Basicamente, né, por que a gente fala do filtro? Até agora a gente falou da falha de combustão ser um desafio, porque ele é um código de falha de uma consequência e não da causa. Então, se ele é de consequência, quais que são as causas? Tem vários. Aí a gente volta naquele nosso primeiro... Acho que foi o primeiro ou segundo slide que tinha o triângulo de fogo? Sim, acho que foi o segundo Voltamos slide. lá para o triângulo de fogo. O que precisa para ter uma combustão? Problemas mecânicos. Tem que ter a parte mecânica. Então, se eu tiver algum problema mecânico, problema de compressão, vazamento de anel, essas coisas, problema de misfire, problema de falha de combustão. Misturar combustível. Eu preciso de uma correta mistura de ar com uma correta quantidade de combustível. Sistema de ignição. Eu preciso de alguma coisa que gere o calor para estar fazendo essa combustão. No caso, se for um veículo Otto, com certeza é a bobina de ignição, vela, tudo isso que faz parte do sistema de ignição. Se for motor a diesel, aí o sistema de ignição cai por água abaixo, que é por compressão, por autocompressão, né? Sim. Aí não tem problema de sistema de ignição. E eu ainda coloquei ali outros problemas. O que seriam esses outros problemas? Esses outros problemas são problemas que não são falhas de combustão, mas são falsos positivos. Então, por exemplo, um problema de sensor de CKP, um problema de sensor de CMP, parte de coreia dentada também, né, Sim. que a gente vai comentar um pouquinho. Sim. Então, fizemos a troca da coreia dentada, fizemos o ajuste do ponto certinho, o cara tá falhando, tá com misfire. É falha de combustão mesmo? Será? E justo depois da troca da correia, E né? justo depois da troca da coreia, feito tudo certinho, estranho, né? Uhum. Mas realmente gera uma falha de combustão. Não é uma falha de combustão, mas é um falso positivo. Vibrações é bem importante também, né? Parte de sensor de detonação, né? Que nós Sensor estávamos de conversando. detonação. A gente estava conversando bastante, né, sobre uma estratégia que existe. Normalmente, não sei se são todos os veículos, mas os veículos mais top, mais premium, eles têm um sistema de detecção de terreno irregular dentro da central do freio ABS. E aí o que acontece? Quando o veículo está andando por esse terreno irregular, ele manda essa informação para a central do motor, e a central do motor entende essa informação e ela passa a olhar com menos critério para o monitor de misfire, para o monitor de falha de combustão. Por quê? Porque vibração é uma coisa que pode causar falso positivo de misfire. Então, nesse caso, se eu não tivesse essa estratégia de perceber esse terreno irregular e avisar a central da injeção, o que acontece? Eu posso estar passando num terreno irregular e falsamente detectar problemas de misfire e gerar uma falha de P0300 da vida. Exatamente. E aí chega lá na oficina, problema intermitente, né? Porque só aconteceu quando estava no terreno irregular. Chega lá na oficina, apaga o código não volta. Aí o cliente reclama, mas a falha estava ali, aconteceu. E aquela entrevista com o cliente que também a gente estava sempre comentando, né? Tu faz a entrevista com o teu cliente para entender quando é que aconteceu esse problema. Perfeito. E aí ele vai falar, ele vai te dar os detalhes. E aí volta o conhecimento. Porque você sabe como funciona a estratégia do monitor de combustão. Então, se tu sabe como funciona a estratégia do monitor, se o cliente te passar na entrevista as condições em que aconteceu aquela falha, tu já consegue linkar as duas coisas. E aí você já sabe, não, mas espera aí, não foi falha de combustão, foi um falso positivo. E essas coisas são bem interessantes. Tem outro caso também que essa eu peguei no suporte, que a galera conversou comigo ali do suporte, que era um veículo Volkswagen, um modelo não me lembro especificadamente, mas que foi feito o processo ali de mexer no motor, então foi retirado o motor, e quando foi instalado o motor, eu não sei se ficou um pouco frouxo, mas a montagem do motor, ele não ficou muito bem fixo ali, a estrutura do chassi, ficou com uma folga, os coxins. Suporte motor. Aí ficou com um pouco de folga, aí ele tava vibrando um pouco mais, e essa vibração fazia girar misfire. Nossa, que dor de cabeça. Não, até e achar o mais isso aí. interessante, você acabou de montar o motor. Sim. A primeira coisa que você pensa, com certeza foi alguma cagada que eu fiz. Mas qual? A primeira coisa que começa a xingar é o cara da retífica. Né? Primeiro, né? Com certeza. E aí, como você acabou de desmontar o motor, são várias possibilidades. Pode ser tudo. Sim. Tudo foi mexido, então... Ah, não, tá louco. A dor de cabeça que começa a dar, olha, o cara começa a rezar, já pega o que tiver em volta e vai rezando pra resolver o defeito. Por isso que a gente trouxe essa ideia do funil. Por que o funil? Quando você vai chegar com o carro com algum tipo de código de misfire, você vai se deparar com essa situação. Você tem um código de falha que não te levou para lugar nenhum. Então pode ser qualquer tipo de coisa. Problema mecânico, sistema de ignição, misturar combustível ou outros problemas que é falso positivo.
E por onde eu começo? Saio testando as coisas aleatórias? Não, você não testa aleatório. Você usa o funil. Você testa as coisas mais básicas para te dar um direcionamento. Claro que na prática a gente sabe que na grande maioria dos casos é problema sim de cabo, vela, bobina. O mais comum. Que é o mais comum, mas você não vai sair, não vai ser o trocador de peça, né? Você não vai ser o reparador trocador de peça que troca as coisas sem saber se precisa trocar ou não. Você vai usar o funil, vai testar. Ah, não, realmente é sistema de ignição. Beleza, aí troca, faz o serviço e passa pro cliente. É isso aí. Isso aí, perfeito. E aí no nosso funil, Jeff e o mestre de diagnóstico, qual que é o primeiro passo aí que a gente pode fazer? Então a gente tem um vídeo, a gente sempre gosta de falar de procedimento. Se tu tem um procedimento estabelecido, tu dificilmente vai passar por um aperto, a não ser que tu ignore o teu procedimento. Aqui a gente vai estar mostrando o que a gente aconselha. Ah, recebi um carro falhando. O que é o meu primeiro passo? O que eu posso fazer? Se você tem o seu osciloscópio, a gente vai estar mostrando um teste agora, que é o nosso outro vídeo, explicando um pouco como é que funciona ali para te poder tá começando um diagnóstico. Vamos rodar o vídeo e depois eu volto para explicar para vocês. O primeiro passo, após verificar se existem códigos de falhas e freeze frame gravados na memória de avarias do veículo, nós vamos estar realizando o teste de compressão relativa para definir se a nossa falha é causada por um problema mecânico no motor ou se é por outro defeito como velas, bobinas ou bicos injetores. O nosso osciloscópio, nós vamos utilizar apenas o canal A na escala de 20 volts e com 2 segundos na nossa escala de tempo. Aqui na bateria, nós estamos ligando diretamente o canal A no terminal positivo e no negativo. Agora a gente vai estar realizando a partida e analisando esse sinal. Como eu desliguei as bobinas, eu vou ter a partida consecutiva desse motor e eu vou estar analisando a queda de tensão em cada cilindro. Então eu posso observar que os meus cilindros estão iguais. Apesar de eu não saber qual é o cilindro, eu posso deduzir que eu não tenho uma falha mecânica porque a queda de tensão é igual para todos eles. Então, pessoal, o que a gente tem ali? A gente tem um teste tranquilo de ser executado, não é um teste invasivo, é um teste que te dá um prévio diagnóstico do que? Chegou meu carro falhando, recebi ele. Reclamação de desempenho, luz está acesa, vou entrar com o meu scanner, vou anotar qual que é o meu código de falha. Faz a entrevista com o cliente. Faz a entrevista muito bem. Faço a minha entrevista com o cliente. Checklist de entrada. Por isso que é legal ter o procedimento, né? Já tô eu pulando meu procedimento aqui. Então, segue teu procedimento lá. Checklist de entrada, anotei a falha, fiz a entrevista com o meu cliente, prévio diagnóstico, quase concluído. O que eu vou fazer agora? Vou lá na minha bateria, colocar as ponteiras do meu osciloscópio, vou pegar ali como eu demonstrei no teste, colocar a escala de tensão, 2 segundos, e vou lá e vou tocar o arranque. Ah, ponto. No meu caso ali, que é um polo, a gente pode até estar mostrando na plataforma o diagrama, eu optei por desligar as bobinas e eu já vou explicar por quê. Alguns carros, isso você pode fazer o teste no dia a dia, são raros, mas tem. A Ford, eu sei que é assim, a Renault, alguns carros é assim também. Se tu pressionar o pedal totalmente no fundo e tocar arranque, a central tem uma estratégia que ela inibe a injeção de combustível e tu consegue fazer o teste com pressão relativa. De novo, são raros os casos, mas vale a tentativa porque te popa um tempo absurdo. O Polo, eu vou botar aqui, vou botar na tela para vocês o diagrama, que qual seria a outra opção? Ir lá e desligar o fusível do injetor para não ter injeção de combustível. No caso do Polo, que tem injeção direta de combustível, se a gente está olhando, a gente não tem o fusível. Então, o que eu fiz? Como eu já tinha anotado o meu código de falha, já tinha feito a minha leitura prévia ali do meu freeze frame, olhado meus códigos de falha, eu optei por desligar as bobinas para poder fazer o meu teste. Então, o que eu fiz ali? Que é simples, acessível. Desliguei minhas 3 bobinas e vou executar o meu teste de compressão relativa. O que esse teste vai fazer para mim? Ele não vai me dizer qual cilindro que está com problema, mas ele vai me dizer se existe algum cilindro com uma falha mecânica. Se houver uma falha mecânica, eu vou ter o que o René estava explicando, eu não vou ter a contribuição. Então, o que a gente está analisando ali? O que é a compressão relativa? Estou tentando ligar meu motor, toda vez que houve a compressão ali no meu cilindro, eu vou ter uma queda de tensão na minha bateria, porque eu estou fazendo força. Então, o que a gente vai olhar? Sempre a parte inferior do gráfico, sempre a queda de tensão. Vou avaliar, colocar uma régua ali no meu sinal. Se o meu sinal tá ok, como o exemplo ali no vídeo, beleza, não tem um problema de compressão. Ah, mas se eu tenho um problema, como é que fica? Vai rodar agora outro vídeo e a gente vai entender como é que fica com problema de compressão.
Aqui nós temos uma falha colocada, eu removi quase que totalmente uma vela para que a gente tivesse um problema de compressão desse veículo. Como a gente pode acompanhar desde o início, esse veículo ele tem a compressão e acaba em um intervalo determinado perdendo a compressão desse motor, que é quando a minha vela deixa escapar um pouco de compressão. Então essa é a ideia para que vocês entendam quando o veículo apresenta uma falha mecânica. Esse ali ficou bem bacana porque eu não removi totalmente a vela para causar esse defeito. Eu deixei ela parcialmente rosqueada para que o meu cilindro ainda tivesse uma compressão, porque se eu tivesse removido a vela, dificilmente vocês vão estar pegando um defeito assim no dia a dia. Salvo exceção, principalmente o motor 2.0 da Volkswagen, A888, que gosta de quebrar canaleta de pistão. A grande maioria não acontece isso. Que tu vai pegar problema de assentamento de válvula, algum probleminha ali de anel. Então, dificilmente tu pega um problema tão bruto assim que tu não vai ter a queda de tensão. Ali, se vocês olharem o vídeo, ele teve a queda de tensão e o cilindro subsequente ele já começou a não ter uma queda de tensão tão bruta. Por quê? A vela estava deixando escapar um pouquinho da compressão, então ficou fácil ali de ver. O que eu faria se eu tivesse encontrado esse problema? Beleza, agora eu fiz meu teste de compressão relativa e tenho uma falha mecânica. Aí sim, o que eu posso fazer? Posso pegar o meu outro canal do meu osciloscópio e tá trigando, pegando a referência de uma das bobinas ou injetores, o que for mais fácil, e descobrir qual que é o cilindro que não está contribuindo tanto. Ou eu posso fazer aquele simplificado, que também é muito eficiente, pegar o meu relógio lá para teste de compressão e fazer o ensaio cilindro por cilindro comparando a compressão de cada cilindro. Mas qual que é a moral do nosso exemplo? Eu fiz o filtro que o René estava ensinando. Primeira coisa, é falha mecânica ou não? Ah, não é falha mecânica. Top, meu motor tá bom, posso ir pro próximo teste. É falha mecânica. Não vou perder tempo com vela, com bico, com bobina. Eu vou entender o que deu de errado nesse motor que ele tá falhando. Então, é a forma que a gente quis exemplificar aqui para vocês de como eu agilizo o diagnóstico. Esse exemplo que eu falei ali do áudio da canaleta do pistão quebrada, quando chegou para mim, o relato do cliente era: deixei meu filho no colégio, fui ligar o motor para sair, começou a falhar. Isso aí é uma bobina, uma vela, ligeirinho. Eu vou até pedir para ele: não, espera que eu já vou resolver. Peguei o cilindro que tava falhando, lembro até hoje, cilindro 1, bem rapidinho, áudio, tu solta a bobina, já muda ela de cilindro, mudei de cilindro, falhando igual. Eu pensei, já começou mal. Já não foi tão fácil assim. Tirei a vela, não achei nada de errado. Vou mudar igual de cilindro. Aí o injetor, pra quem já mexeu nos áudios ali, A888, o injetor, tu tem que desmontar coletor e o buraco é mais embaixo. Fui pro segundo mais fácil, né? Terceiro, no caso, já depois de tirar a vela, vou ver a compressão. Pois estava com problema, eu tinha rachado a canaleta do pistão, tinha perdido a compressão. E eu perdi tempo, fiz o cliente esperar como se fosse resolver o problema dele, com um diagnóstico mal feito, na esperança que eu tava com um problema simples e não era. E o legal, né, desse teste de compressão relativa é que ele é só tipo um indicador de alto nível. Ele não te dá resposta nenhuma. Muito bom isso. Não te dá resposta nenhuma. Não te diz aonde é o cilindro, não te diz exatamente o que tá falhando, mas você não tinha nada. Você não tinha nada. A partir do momento com o teste de compressão, você ficou com 50%. Você já eliminou muitas coisas. Ou para um lado ou para o outro. Então, por exemplo, vamos supor que a gente passou o teste de compressão relativa e deu mesmo que tem algum problema mecânico. Beleza, agora eu vou investigar esse problema mecânico. Como o Jeff falou, eu posso colocar um trigger e fazer o teste de compressão relativa de novo para identificar o cilindro. Eu já posso ir testando a compressão cilindro a cilindro. Mas acho que pela lógica, né, é mais fácil, já que tá com tudo plugado, só pega um segundo canal, triga ali para fazer e já pega ali qual que é o cilindro que tá com problema. Depois, o que eu posso fazer? Para os mais avançados em osciloscópio, eu tenho o teste com o transdutor de pressão. Muito bom. Então eu tenho ainda essas alternativas. Tô com misfire, eu preciso identificar o cilindro. Dá para usar um transdutor de pulso no escape. Coloca ou tem ainda o pessoal mais old school, o Walter não tá aí, né? Mas tem a brincadeira da nota, que você mete a nota lá no escape, aí quando tá com falha de misfire, ele dá uma chupada lá pra dentro do escapamento. Sim, muito bom. Cara, esse teste, ele é muito simples, mas ele resolve, porque você não precisa de ferramenta nenhuma, bota a nota lá atrás. E aí, quando tem o defeito, a nota vai lá pra dentro do escape. Aquela falha muito discreta, né? Tu chega o motor assim, parece que tá falhando. Como é que tá? Tá falhando ou não tá falhando?
Então tu começa parece, como é que se parece bobo, mas é uma estratégia legal e funciona. E aí, se tu quiser avançar mais, mete o transdutor de pulso lá no escape, faz análise com o osciloscópio, consegue identificar ali qual que é o cilindro e aí já parte para análise. Outro teste bacana, né? Identifiquei problema mecânico de certeza. Aí esse aqui é matador, né? Até vou mostrar aqui na plataforma. Pode botar ali a plataforma, fazendo favor. Então, eu estou no diagrama, né? Eu vou querer ver o osciloscópio. Outra funcionalidade também da plataforma, que é a troca de manuais. Então, eu posso vir aqui nesse maisinho, selecionar conteúdo. Vou vir aqui no manual de oscilogramas. Então, aqui eu estou com os dois manuais abertos ao mesmo tempo, né? Então, se eu precisar olhar o diagrama, eu consigo voltar. Se eu precisar olhar o oscilograma, eu consigo voltar sem fechar a posição onde eu estou analisando. Então, é prático quando eu preciso analisar múltiplos manuais ao mesmo tempo. Mas o que eu quero ver aqui? Eu quero ver a pressão em vácuo, que é a pressão do cilindro. Então, basicamente, aqui, né, o que eu fiz aqui? A gente tira a vela e coloca o transdutor de pressão no lugar da vela e consegue pegar a pressão do cilindro. Muito bom. E, cara, pra quem manja disso daqui, consegue matar um monte de defeito. Não, e pra quem não manja e tem a ferramenta, tem a referência também, né? Essa é a parte boa da plataforma, né? Com certeza. Então, por exemplo, dando uma pequena aula básica, né? Não sou o maior especialista em transdutor, mas de maneira simplificada, né? Essa subida aqui, né? Essa montanha, ela corresponde a um processo de compressão. Então, aqui eu tenho um cilindro em processo de compressão. Tanto é que quando eu olho aqui a escala do lado está em bar. Então, a minha pressão do cilindro está subindo, subindo, subindo. Ou seja, eu estou vendo um evento de compressão. O que acontece? Um cilindro, quando ele está bom, a montanha ela é simétrica. Da mesma forma que ela sobe, é a mesma forma que ela desce. Quando eu tenho algum tipo de vazamento de compressão, algum problema de vazamento de compressão, o que vai acontecer? Ela está subindo, está subindo. Conforme a pressão vai aumentando, a pressão vai escapando. E aí, quando chega na hora de descer, ela não volta simétrica. Ela já volta com uma curva diferente. Bem interessante. E aí você já mata, por exemplo, só analisando aqui que tem um problema de vazamento de compressão. Então isso aqui é uma análise bem avançada. E o mais legal, né, que dentro da plataforma a gente tem no nosso manual de oscilograma todas essas referências para análise, tanto na parte de transdutor, como sincronismo, transdutor de pressão e vácuo, na parte de sincronismo virtual. Então, com certeza, é a maior biblioteca de oscilogramas para referência da reparação automotiva. Com certeza. E para quem já trabalha com osciloscópio, quem não trabalha deseja, é uma ferramenta muito boa, agiliza muito no dia a dia. E o fato da plataforma ter as referências, para quem não tem experiência ou tem informação que tu realmente só consegue fazer o diagnóstico tendo a referência de um carro bom, agiliza muito o diagnóstico. Principalmente que a gente tá falando da parte de sincronismo. Vou fazer o teste de compressão. Tá, beleza. O que é uma coisa boa, o que não é? Como é que eu vou entender se esse cilindro tá bom ou não? Então tem todos os valores ali pra te conseguir comparar. Fica bem fácil. E aí, por exemplo, voltando ao contexto que a gente tava falando, né? Uma falha mecânica com um teste de compressão relativa, se der algum problema mecânico, eu já tenho novos testes a serem executados para ajudar a delimitar ainda mais a falha. E percebe que até esses testes aqui, eu ainda não desmontei nada do motor. Desmontar no sentido de tirar cabeçote, essas coisas, para inspecionar o motor lá dentro. Sim. Eu só tô analisando o interior do motor com ferramentas externas. E lembrando que a gente tá já mexendo nisso aí um pouco mais a fundo, porque a gente fez um teste de compressão relativa e a gente entendeu que tem um problema mecânico. Senão a gente não tava nem passando perto disso. E se, por exemplo, agora vamos pro cenário oposto. O cenário do problema mecânico, beleza, filtro legal. Deu falha ali no teste de compressão relativa, fomos para uma análise mais minuciosa do motor, deu problema, tem que desmontar, já sabemos o que temos que olhar lá dentro. Beleza, fechou. E agora, se o teste de compressão relativa der igual, qual que é o caminho que a gente segue? Aí a gente vai pro outro lado pra nossa análise do outro, como é que se diz, os outros componentes do nosso triângulo, né? É o nosso filtro. Sim. No nosso filtro inicial, o teste de compressão relativa, ele serviu para dizer pra gente se a gente ia pro caminho de um problema mecânico ou se tinha que olhar as outras coisas. Isso aí. E é aquela coisa assim, sempre do mais fácil pro mais difícil. Compressão relativa, não desmontamos nada, acessei a bateria ali, botei os terminaizinhos, fiz o meu teste, fechou. É um teste. Agora, tô com certeza que esse sistema tá funcionando. Qual que é o próximo passo? Vou ver quem é o mais fácil.
legal ali, se tu tem o osciloscópio com aquela ponteira, eu gosto muito que aquela sonda que tu só encosta. No caso do Polo, como é a bobina, é a caneta, né? Uma por cilindro. Tu pega o campo magnético nela, até a gente tem uma do Pico ali, se eu não me engano. A Hantek tem uma também que é muito legal. Que tu só encosta e tu pega o sinal da bobina. É um teste fácil. Eu não quero, eu quero diferente. A plataforma também tem as referências de bobina para te medir uma questão de primário, secundário. Então tu fazer uma análise mais a fundo. Então tu começa sempre do mais fácil pro mais difícil. A gente gosta de falar o quê? Eu friso muito porque eu passei muito trabalho por causa disso. Porque o diagnóstico é uma das coisas que eu acho mais difíceis na oficina tu cobrar do cliente. Com certeza. Quem tem oficina, trabalha no dia a dia, sabe o que eu tô falando. O cara não enxerga valor no diagnóstico. Não enxerga valor. Então tu tem que procurar, o que tu tem que ser? Tem que ser assertivo. Tu tem que ser assertivo no teu diagnóstico. Se tu tem ferramental, tu passa uma confiança pro teu cliente, passa uma transparência e ele vai mais tranquilo, te entregar o carro com mais tranquilidade. Por quê? No momento que eu fiz o meu atendimento, apresentei meu checklist, apresentei meu procedimento, apresentei a plataforma, apresentei a forma que eu trabalho, ele não vai ficar preocupado se tu vai enrolar ele ou não. Porque se tu tem a ferramenta, tu tem o conhecimento, não precisa enrolar teu cliente.